is a house built out of stone. Eu, João Carlos, recebo você, Bárbara, e sua. Diante de Deus, nossa mulher de amigos, respeitar você, amar você, cuidar de você. E para que seja assim, eu envolvo o nome do Senhor, para que Ele me ajude a cumprir todos os compromissos e riscos do coração. Especialmente o meu carro. Amém.